pessoal, boa tarde para vocês, né? Um feliz final de domingo. Eu vou fazer agora aqui o meu almoço de domingo, gente, um pouquinho mais tarde, né? Hoje que eu já acordei um pouquinho mais tarde. E vou compartilhar com vocês um almoço aqui bem simples e delicioso. Desejo uma semana abençoada, um mês repleto de paz para cada um de nós. Aqui, gente, eu vou fazer o meu almocinho. Hoje eu vou fazer aqui pra gente. O arroz já tá ali cozinhando na panelinha elétrica. Aqui eu vou fazer uma bisteca de porco. Tá aqui no limão e no vinagre pra higienizar, né? Pra tirar aquele cheiro forte que ela tem. Aqui tem cheiro verde. Vou fazer uma salada de alface. Vou botar tomate também, cebola. E essa bisteca eu vou fazer ela na pressão, assada na panela de pressão, porque eu não tô a fim de comer fritura hoje. E vai ser esse meu almocinho, bem rápido, né? Que já é tarde, né? A gente tomou café um pouco. Eu tomei o café mais tarde hoje, né, gente? Então o almoço vai sair um pouquinho mais tarde. Então bora lá. Eu vou temperar logo essa bisteca e vocês vão me acompanhando aí, tá? Bom, gente, eu vou cortar as minhas bistecas para poder ela caber. Eu já escorri a água. Eu vou cortar elas para elas poder caber dentro da panela de pressão. Eu quero dar uma boa selada nos dois lados. Pronto, gente, vamos temperar a bisteca, né? Que eu já coloquei sal. Misturar bem. Aqui eu vou colocar 3 dentes de alho picado. Cominho. Vou botar também orégano, chimichurri, lemon pepper, alho frito. E aqui tem pimenta calabresa, tá? Colorau, eu esqueci, né? Não pode faltar para não, para dar uma cozinha. Gente, o lemon pepper, ele é muito bom, viu? Para carne de porco, para peixe, nossa, não tem comparação não, viu? Agora tem que tomar cuidado com o sal, porque esses temperos assim naturais, eles são salgados, né? Ele vem com um pouquinho de sal, principalmente esse lemon pepper. Aí você envolve bem os seus temperos. Quem ainda tem costume de usar esses temperos, não tem problema, usar só o seu. Os tradicionais mesmo, sal, colorau, alho. Mas eu gosto, gente, de usar. Mas não é em tudo que eu coloco esses temperos assim, todas essas qualidades de tempero, porque tem comida que não fica bem legal, tá? Que ele não. Ele mascara o sabor do alimento. Tem em algumas carnes, né? Mas em outras coisas realça muito bem. E carne de porco, frango, eu gosto bem temperado. E quem me conhece sabe, né, gente, que nas minhas carnes de porco eu gosto de colocar laranja. Ó, isso é tão bom, gente. Quem não é aí acostumado a usar, coloca. Ela macia. Além de dar um sabor adocicado, né? Que a laranja ela é docinha, ela dá uma maciada na carne. O limão eu não coloco aqui porque eu já pus para lavar. Aí já fica o gostinho do limão na carne. Vou pegar bem o suco da laranja.
E aqui, gente, depois que essa farofa, que essa carne estiver pronta, vou fazer uma farofinha da panelinha que assar ela, eu vou fazer uma farofa. Aí aqui eu vou tampar e vamos reservar. Enquanto isso, eu vou fazer a minha salada. Deixa a panela esquentar bem. Depois a gente vai acrescentando a carne, tá? Enquanto isso, já deixa uma aguinha fervendo, porque a gente vai usar água quente. A panela já esquentou, eu vou colocando a carne para ela selar. Deixar a carne no fogo, ó. Deixar ela secar o líquido. Dá uma selada nos dois lados para poder colocar água. Meus amores, olha a borrinha da nossa carne. Olha o olhinho que ficou, que soltou da gordurinha dela. Aqui tem uns pedacinhos de gordura. Soltou, deixei. 5 minutinhos na pressão, gente. A carne amoleceu, que desmanchou. Aí aqui eu vou dar uma refogada nessa cebola. É, eu já fiz várias receitas de farofa no canal, mas nunca é demais passar mais uma, né? Coloquei um pouco de cebola aqui, ó. Depois que essa cebola refogar no olhinho da carne, eu vou pôr um pouco de açafrão e um pouquinho de água. Gente, é um almoço de domingo bem simples, rápido, nada de novidade, só porque eu quis mostrar pra vocês mesmo. Aqui a carne, ó, ficou douradinha e macia, ó. Olha só que delícia, gente. E aqui do lado eu coloquei a farofinha, ó. Coloquei umas uvas passas pra dar aquele saborzinho. Aqui tá a salada, coloquei... Aqui tá a minha salada. Aqui tá a minha salada, coloquei pimentão também. O arrozinho refogado na panela elétrica. Ali tem um suquinho de cajá, da fruta natural, né? E aqui tá o feijão, gente. Feijãozinho não foi de hoje, mas tá tudo de bom. Espero que vocês gostem. Um bom final de domingo pra vocês, uma boa semana e até o próximo vídeo.